Oi gente, Janaína aqui para mais um vídeo e hoje eu vou pintar o meu cabelo. Meu cabelo ele está desbotado da Yellow 8.4 e eu vou continuar com a Yellow, só que dessa vez eu vou mudar a tonalidade para, não sei se vai focar aí, para 9.4. Com a oxigenada também da Yellow de 30 volumes, proporção 1 para 1. Minha raiz, ó, tá bem grandinha. Eu já tô aqui com a misturinha feita, né, da tinta com a OX, só que eu vou colocar um pouquinho de intensificador, igual eu fiz no outro vídeo, né, da Yellow 8.4. Vou colocar também um pouquinho do intensificador da Ígora, o 077, só que eu vou colocar bem pouquinho. Da última vez eu acho que eu exagerei e ficou muito, fechou muito o tom, né, mas como eu vou usar a tonalidade 9.4, o pigmento é mais claro e menos pigmento ruivo, então eu vou usar um pouquinho do intensificador. Ó, só usei isso aqui de intensificador, bem pouco. Ó, já fiz a misturinha com a Mix 077 da Ígora. Ficou assim, deu uma mudadinha na cor. E retoque de raiz é aquilo, né, gente? Passa primeiro na raiz e depois dá uma pausa e passa no comprimento. Eu vou passar no comprimento também, porque como eu mudei a tonalidade, né, senão vai ficar cores diferentes. Roupa velha de guerra, né? Toda manchada já de tintura. Eu tô achando que essa câmera tá meio torta, né? Pintar o cabelo é sempre aquela treta, né, gente? Porque a gente não consegue ver direito. Então, não sei. Vai, seja o que Deus quiser. Eu tô com um espelho bem aqui atrás, tá? Então, se eu estiver olhando um pouco assim, é por causa do espelho. E vamos lá tentar. Passar primeiro na raiz, depois no comprimento. Ó, minha raiz tá assim, ó. Bora lá. Passaram-se mais ou menos uns 20 minutos e agora eu vou passar no resto do cabelo. Vou separar aqui também as mechas e passar. Gente, tô preocupada com a quantidade de tinta. Das outras vezes que eu pintei, eu sempre uso uma só, né? Um tubinho pro meu cabelo, porque meu cabelo ele é um pouquinho comprido, porém ele é pouquinho, né? Então tem pouco cabelo. E sempre dá certo com uma tinta, um tubinho só. Mas parece que sobrou pouco, ó, dessa vez. Eu preciso passar no meu cabelo inteiro ainda. Bora manter a fé. Na verdade, eu acho que eu exagerei na quantidade de tinta na raiz. Eu acho que vai dar sim, na quantidade que tem aqui, eu acho que dá de boa. Bom, de boa não, né? Eu acho que dá um pouco apertado assim, mas dá. Das próximas vezes eu compro dois tubinhos, né? Porque antes sobrar do que faltar. Gente, pra quem duvidou que a tinta não daria, não só deu, como sobrou. Gente, ela sobrou. Essa tinta rende demais. Eu apliquei bastante, tá? Não economizei, mesmo achando que ia faltar. E aí, gente, ficou assim. Agora eu vou dar um sustinho na sobrancelha, vou passar um pouquinho, já que sobrou, né? Eu vou deixar uns 5 minutinhos mais ou menos. E se você chegou até aqui, gente, já deixa aquele like maroto, já se inscreve aqui no canal. Bora fazer parte aqui da família. E agora eu vou dar um tempo de pausa, né? Eu vou deixar 45 minutos, né, total. Já ficou aqueles 20 minutos na raiz. Agora eu vou dar o tempo do comprimento e volto aqui com o resultado pra vocês. E tá aqui, gente, o resultado pra vocês da Yellow 9.4 com um pouco da Mix 077. Aqui é onde eu tenho a mechinha loira e fica mais claro, né, o tom.
Gente, eu sou apaixonada nesse tom de ruivo. Se eu não tivesse colocado o intensificador, né, o 077, eu não teria ficado com um tomzinho tão laranjinha assim. Então é por isso que eu gosto sempre de usar um pouco de mix, né, um pouco do intensificador. Ó, quando eu faço assim, acho que dá pra ver melhor, né? O único problema da Yellow que eu acho, tá, pra mim, é porque ele coça bastante, assim, a parte de trás, sabe, aqui do cabelo. No vídeo que eu gravei da Yellow 8.4, eu comentei também que ela coçou bastante aqui atrás. E a 9.4 aconteceu a mesma coisa, então eu acho que é coisa da Yellow mesmo. E espero que esteja dando pra ver aí como que tá a cor dele. Tá muito bonita. Eu gosto bastante, né, desse tom de ruivo. E eu vou virar aqui pra vocês verem. Deixar sugestões de tintas, pode deixar aqui nos comentários que eu vou adorar saber. Vou deixar a playlist aqui no card com a Saga Ruiva, né? Os vídeos das tintas que eu testei. E é isso, gente. Deixa seu like aqui no vídeo, já se inscreva aqui no canal. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau!